Devido à crise que domina o setor da construção, eu, Chico e a Albertina tivemos que procurar outra profissão. Eu até que estudei moço foi. Agora, e os tempos andei sem fazer nada. Agora a Albertina nem sequer quis ir para o fundo de desemprego, porque ela nessa manhã parada. Ela até foi chamada sem demora para ir para a Câmara Municipal estagiar. Só que aquilo que ela via a toda a hora, ela começou a desanimar. E a cabo de 3 dias ela foi-se embora porque tenho visto trabalhar. É verdade. E até que o dia então fomos chamados de repente para fazer anúncios de televisão para um canal independente. Bom carnaval! Rapaz chatear, nem o telefone adequar, nem a mulher a querer o juízo.
Mas isso também estou a brincar. Isso é só de velhos aldear. Se a gente ligar o aparelho, é outra coisa. É tudo o que precisa. Até ouve os vizinhos a falar. E ouve o padre a dizer a missa, sentadinho, sem se falar. E este grande aparelho auditivo tem uma captação fina e primorosa, que se a pessoa que está bem, bem sentido, consegue ouvir um peito da graciosa. Cumpre já! Temos cabelo de qualquer tamanho, liso e encaracolado, preto, loiro, ruivo, castanho e também temos em receita. A sementeira é importante e pode ser feita em qualquer lado. Tem que ser atenção ao quarto minguante, que é para o cabelo não ficar espigado. Mete-se adubo mais de uma vez, especialmente nas crianças, e vai ver que em menos de um mês já tem cabelo para fazer tranças. Compre já! O colchão que toda a gente quer. Porque o primeiro colchão unissex serve para homem e para mulher. É apropriado para pessoas velhinhas, para pessoas pobres, para pessoas ricas, para anões e para giguinhas, para gays e para maridos. É o colchão mais perfeito que hoje em dia é vendido. Você deita-se todo direito e acorda todo destruído. É o colchão muito bonito. Mas perdoe, entre é que está a graça, tem uma camada de furas de eucalipto que nunca o deixa dar atrás. Leva uma camada de palha e rema, de lavaça e acevim, que é para aquele que mija na cama a que dá sempre sequinho. E para aquele que com amor arruina e durante a noite fica aflito, leva uma camada de bolas de naftalina para avejentar qualquer biscoito. E algum casal que esteja de troca-troca, numa doideira sem tafum, o colchão tem uma camada de fura de soca que abafa qualquer barulho. Também tem um vibrador incorporado que mete o colchão a tremer e quando um golfo estiver deitado, durante enquanto dorme, está a bater. E vai dar oferta uma almofada com fronha de saca de lona. E qualquer pessoa aqui deitada nunca, nunca mais ressona. Compre já! As máscaras de folha de couve, que é o que está na moda agora. Para quem tem um focinho mais estreito, temos a couve merciana. E para quem tem as ventas largas, temos a couve canadiana. É uma máscara nova e com o vento nunca abana. E já está aprovada por ser a primeira máscara vegetariana. O melhor é que nadar com o chão e até faz bem ao colesterol.
e tenha que ter cuidado com a lesma ou com o caracol. E para aquela pessoa que não quer zoar, sempre pode ir guardando umas folhinhas, para depois mais logo, ao jantar, fazer umas espuinhas. Compre já! Apresento agora um aspirador mais moderno e eficiente que hoje em dia se faz. É o primeiro aspirador que aspira de trás para a frente e da frente para trás. Este aspirador é muito inteligente. Quando aquela pessoa mais murcha não tem muita vontade de limpar, quando a casa está cheia de esterco e toda suja, ou começa logo a apetear. Mas para não haver nenhum encrenca e não aumenta no máximo da pressão, se não nos pôr até a rica os tijolos que tem de chão. Aspira tudo que apareça, nunca o vai deixar arrasta. Então, se for passado na cabeça, aspira piores e casta. O aspirador é o mais potente da ilha. Presta atenção agora. Se passa à frente de uma braguilha, até arranca a bica fora. É impressionante o poder da aspiração que este aspirador alcança. Até consegue aspirar um cagalhão a 2 quilómetros de distância. E os artigos que mostramos a vocês não estão em venda em qualquer lado. Só no El Corte Inglês e ao Vemuink na Praça de Boa. Compre já! E assim chegou ao fim, infelizmente para mim, esta simples brincadeira. Foi apenas para lembrar e para o vício matar do Carnaval da Terceira. Do Viva!